When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. Desse vídeo para te convidar a estar comigo numa aula ao vivo, onde eu vou falar sobre os 5 princípios básicos para acertar na satisfação e acelerar o atendimento sem fazer o cliente ficar horas no seu salão. Isso mesmo, a aula vai ser no dia 15, às 8 horas da noite, e o link está aqui na descrição deste vídeo. Veja, não teremos o replay. Eu espero você lá! When the lights are out.